Segundou e nós tá como, hein? Hã? Olha lá atrás, ó. A tropa aí, ó. Hã? Segundou e nós tá como? Aí, ó. Olha que nós estamos indo. Chama! Esse cara tá na choradeira do caramba ali, ó. Meu Deus. Pra alguns hoje a segunda é ruim, mas pra nós, hã? Olha lá.